Amigos e amigas de Fortaleza de Minas, aqui é o deputado federal Zé Silva. Como presidente do partido Solidariedade em Minas Gerais, peço seu apoio e seu voto para a vereadora Rosa 77888. Para prefeito, peço voto para fazer uma mudança aí no município, Oberdan, vice Nonô 77, e vamos juntos.